Trazendo informações para vocês sobre mais um caso de prisão, a nossa equipe veio até o 8º Distrito Integrado de Polícia, onde vamos falar com o titular, Dr. Adriano Félix, para explicar para a gente melhor como aconteceu, não somente as investigações, mas quanto às prisões. A dupla que estaria cometendo assaltos em clínicas odontológicas aqui na área da, da Compensa. Desta vez se deram bastante mal. Lembrando que esta matéria também serve para alertar as demais clínicas e que, se de repente não chegaram a registrar, registrem o boletim de ocorrência. Será que é um desses dois que, de repente, cometeram esses assaltos? Lembrando a todos: se não houver denúncia, não tem como a polícia agir. Eu vou falar agora com o doutor Adriano Félix, que vai explicar para a gente toda essa ocorrência. Vocês estão acompanhando as imagens, não apenas dos presos, mas também de como tudo sucedeu. Doutor, quanto aconteceu este fato? É No dia 20 de janeiro desse ano, a vítima, a proprietária né, do consultório odontológico, situado aqui no bairro da Compensa, compareceu no 8º distrito integrado de polícia e mencionou um roubo, né, não só de funcionários da clínica, como pacientes que esperavam no momento do atendimento. A partir daí, nós conseguimos retirar, é, vistoriar a câmara de vigilância por parte da, da, da clínica, entregue, e detectamos dois indivíduos. Um deles, que foi preso primeiro no mês de março, o Cleberson, que já é um indivíduo conhecido da polícia pelo fato de responder pelo crime de homicídio e dois roubos, que facilitou a prisão. E o segundo, preso ontem, por volta de 11 horas, na rua União, que é o João Paulo, comparsa o responsável por recolher toda a resta furtiva, né, por parte da de propriedade das vítimas, tanto como eu mencionei, funcionários como paciente que estava esperando o atendimento e vender no centro da cidade. Então ele levou celulares, relógios, correntes de ouro, anéis, bolsas, cartões de crédito e uma quantia de dinheiro avaliada em aproximadamente R$ reais. Doutor, no momento em que eles chegaram na clínica, eles já chegaram tendo alvo ou eles estudaram o ambiente? Não, eles planejaram toda a ação, inclusive o Kleberson se deslocou até a clínica odontológica por volta de 10 horas da manhã, solicitou um atendimento com a dentista e eles marcaram para as 14h30 o atendimento. Foi quando ambos chegaram na clínica momentos antes, né, 14 horas, 14 14h15 mais ou menos, adentraram a clínica, e aí, anunciaram o assalto, rendendo todo mundo. Os dois estariam armados, doutor? Não, apenas o Klebs estava armado, visivelmente com uma pistola, enquanto o João Paulo, como mencionei, foi responsável por recolher todos os pertences das vítimas polícia conseguiu encontrar essa pistola, essa suposta pistola, ou algo, algo que realmente mostra ali, durante a oitiva, ele diga onde ele tenha conseguido esta arma? Não, nenhum, nenhum dos dois indivíduos mencionaram onde estaria a pistola. O Kleberson mencionando no primeiro, no primeiro depoimento que teria entregue por João Paulo. O João Paulo, que foi ouvido ontem, mencionou que essa pistola era do Kleberson. Então, ambos... Se reserva o direito de ficar em silêncio, não falando exatamente onde está escondida, e jogando para o comparsa a, a autoria da, de ter escondido a pistola agora lembrando né gente nessa historinha de união uni, de sala memingue o escolhido foi você os dois acabaram sendo presos aqui nós estamos com o um delegado onde traz à população não apenas o resultado de um trabalho mas também o alerta existe a possibilidade deles estarem agindo já há mais tempo né doutor perfeitamente né aqui no bairro da compensa existem várias clínicas odontológicas inclusive com receio de serem alvos desses infratores as clínicas têm uma medida preventiva como por exemplo eles só abrem a porta da clínica depois de ter identificado o paciente, né? De conhecerem o paciente. Eles abriram por esses dois indivíduos, porque o Klebs, como eu mencionei, teria ido antes e se identificado como Guilherme, né, inclusive deu um nome falso, dando o registro, fazendo o registro de atendimento. Então, aquelas clínicas que já foram alvos, caso reconheçam esses indivíduos, entre em contato pelo telefone 9962-2700, e todas as informações serão mantidas em sigilo. É muito importante Fazer essa, essa menção com relação a esses indivíduos para que possamos pedir a prisão em outros casos. Lembrando, né, doutor, que mesmo preso eles ainda têm ali a situação que, infelizmente, o colocam na condição de terem seus direitos, né? Agora sim, né, gente? Bandido ter direito, a gente tem até que mensurar esse limite. Vamos reaver isso aí. Agora, doutor, o alerta a todos: o momento em que você acaba por se passar por vítima numa situação como essa. De primeira, já recorre à polícia. Nada de ficar ali com receio de retorno, de ser reconhecido. Tem que falar para a polícia. É, infelizmente, tem algumas pessoas, algumas vítimas, que têm medo de vir até a delegacia pelo fato de, depois, o próprio bandido ir atrás, né? Ou seja, mas isso não, não ocorre. Venham na delegacia que as informações serão mantidas em sigilo. Se for o caso, a gente consegue ouvir um termo de declaração confidencial para que essa vítima não... não não seja reconhecida futuramente. Nós jamais vamos colocar a vítima frente a frente com o um bandido. Então, todas as, as ações realizadas na delegacia de polícia é no intuito de incriminar o, o suspeito e manter todo o sigilo da vítima. Obrigada, viu, doutor? Parabéns para o senhor e para sua equipe. E para você que nos acompanha, é assim. Teve prisão, a nossa equipe chega. Sabe para quê? Para te mostrar não apenas o resultado, mas a verdade tem que ser dita. Se você, cidadão, foi lesado, foi, foi usurpado e tem que recorrer à polícia, assim o resultado chega e você pode, então, acompanhar durante as nossas transmissões o resultado deste trabalho. Com imagens de Jander Robson, apoio técnico de Marcos Vinícius e Douglas, eu sou Edila Chaves, do Portal do Holanda, onde, se o fato aconteceu...